mais nada, nós estamos num show hoje. Então acho que a tendência vai ser de cada vez mais os canis investirem em preparação dos animais e permitir que eles se apresentem para a gente conseguir julgar. Tá? Então aqui eu vou apresentar para vocês um animal ao meu gosto, hipertípico com exótico. Não consegui avaliar e premiar adequadamente porque não se apresentou, mas eu acho que traduz muito bem o que a gente busca hoje como exótico. E nós temos aqui um pequeno defeito, entre aspas, que é permitido e considerado como ok no exótico, que é essa questão da garupa e linha de dorso. Só que esse animal não seria prejudicado por isso, porque se tratando de um exótico, isso é previsto no padrão. Nós temos uma boa angulação, não tão pronunciada quanto o animal anterior, mas é uma cadelinha que eu acho assim, todo criador hoje que pensa em exótico, pensa nesse animal, tá? Tá de parabéns o proprietário, não consegui julgar, porque nós estamos num evento que é um show, então o animal precisa apresentar. Eu acho que os canis devem investir mais em handler e preparação dos animais, mas é uma cadelinha que eu queria que vocês observassem como quesito de exótico, tá? Então temos algumas coisinhas, temos um pouquinho da garupa alta, mas o exótico ele remete ao bulldog. Isso está previsto assim, quando você tem um animal desse tipo. Tá? Linda cadela, com formação muito boa. Eu acho que cada vez mais nos eventos nós vamos apresentar animais que realmente deem identidade ao conceito de exótico. E não que fiquem no meio do caminho entre o exótico e o American Bully. Eu acho que isso vai se distanciar cada vez mais. Então, qual é o nome do proprietário desse animal? Gabriel, parabéns. Linda. Que eu premiei como o melhor exótico também me encheu muito os olhos, até acima do esperado em termos de correção. Gabriel, então vocês estão trabalho especial com os exóticos. Todos vocês que vieram hoje aqui, espero que a gente consiga trocar cada vez mais ideia e somar na raça. Parabéns, muito obrigado a todos. Valeu.